Localizado a 104 quilômetros de Cuiabá, o município de Poconé, com cerca de 31 mil habitantes, foi sede da abertura dos Fóruns Regionais contra as Drogas, realizado pela Secretaria de Justiça e Segurança Pública para a construção do Plano Estadual da Política sobre Drogas, o PEAD. Conforme o planejamento, até o mês de novembro, 15 eventos como esse serão realizados em Mato Grosso para elaborar o mapeamento do impacto causado pelas drogas no meio social em cada região. O fórum tem por objetivo a erradicação, o combate do uso da droga e da comercialização da droga. Ele é composto de vários órgãos do Estado, várias secretarias, várias instituições que fazem parte desse pacto antidrogas. A nossa preocupação principal é que nós somos um estado de fronteira com a Bolívia e o acesso, o trânsito da droga em nosso estado é muito grande e o consumo também. O fato de Mato Grosso fazer fronteira com a Bolívia faz com que cidades pacatas, como a turística Poconé, sejam usadas como corredor para o contrabando e comércio desses produtos ilícitos. Diante da gravidade da questão, o governo do estado coloca o assunto como prioridade, integrando várias pastas do executivo para elaborar e desenvolver ações para o enfrentamento às problemáticas causadas pelas drogas em Mato Grosso. A realização do fórum é a primeira ação do Pacto de Enfrentamento às Drogas, um projeto macro da Secretaria Estadual de Segurança Pública. Nós trabalhamos aqui tráfico locais, também com boca de fumo, mas também grandes tráficos. Laboratórios de cocaína, nós já prendemos aqui, né, já articulamos uma quadrilha, né, que tinha laboratório de cocaína aqui na região. Tem essa questão do Pantanal também, que o pessoal utiliza como rota do tráfico. Essas questões têm que ser discutidas. Mas eu acho que esse fórum, né, ele tem que ser abrangente. Ele tem que pegar todas as áreas mesmo, né, a prevenção, a repressão e o tratamento. Para o juiz titular do Juizado Especial Criminal Unificado da Capital, palestrante do fórum, a iniciativa do Estado é de extrema relevância e deve resultar na redução da criminalidade. É uma estatística que varia de entre 70% a 75% de todos os crimes tem pano de fundo envolvimento com álcool e outras drogas. E cada vez mais aumentando o número de drogas ilícitas nessa totalização. Primeira vez que eu vejo um trabalho sério de tamanha magnitude. Vamos pedir a Deus que isso aí realmente vá à frente e que todos os segmentos políticos, os três poderes, os segmentos sociais, não podemos culpar só o Estado pela situação que se encontra. Nós precisamos aí de todos os órgãos, Rotary, maçonaria, clubes de serviço, todas as igrejas, de todas as religiões. Essa luta é de todos nós que queremos um país melhor. Nesta edição em que o fórum reuniu o consórcio intermunicipal do Vale do Rio Cuiabá, o prefeito de Poconé destacou que nessa luta contra as drogas, o envolvimento de todos é fundamental. É muito importante a união de todos, principalmente com os municípios aqui da Baixada, onde nós sabemos que o índice é muito alto e nós precisamos de uma ação em conjunta de todos, aonde a gente tem aí a responsabilidade como gestor público de estar olhando para os nossos jovens, estar cuidando da segurança, estar cuidando da prevenção. Então, todos os municípios engajados com a população, juntamente com o governo do estado, isso só vai trazer bons benefícios para a população mato-grossense. Os resultados dos fóruns regionais serão apresentados em dezembro, quando serão traçadas as ações para o enfrentamento da questão.